Gente, esse é o ex-diretor da Polícia Rodoviária Federal, hein? O Silvanei Mac. Ele que foi responsável a mais de 600 bronqueios no último dia da eleição do segundo turno, ano passado, principalmente na região Nordeste, para impedir que o nordestino fosse votar no nosso querido presidente Lula. Mas não adiantou. Não adiantou que o nordestino deu troco a você e a Bolsonaro e outros bolsonaristas. Entendeu? Então ele agora está preso. Sidney Silvanei Mac, ex-diretor da Polícia Rodoviária Federal, hein? Foi responsável por mais de 600 bronqueios no último dia das eleições do segundo turno, ano passado, em todas as rodovias federais, principalmente na região Nordeste. E agora tá preso, vai ter que pagar um preço muito caro, hein? Para aprender a respeitar os eleitores brasileiros, principalmente os eleitores nordestinos, eleitor de honra, honesto, trabalhador, que são os nordestinos. Não adiantou seu bronqueio, porque nós nordestinos damos troco e cana neles, ok? Lambu Santana aqui de Londrina, no Paraná, de olho na notícia, hein? Ok?